Bem, desta vez refazendo uma música fantástica, que é do outro lado da cidade. Só vou tocar para vocês aqui e até recuperar ela, tá? Onde eu acho muito bonito essa baixo viola. Acho bonito demais, né? Bonita demais, eu acho lindo, principalmente essa parte aqui, ó. Vamos ver. Então hoje é essa, falando as notas e com a imagem melhor. Vamos aproximar aqui e vamos gravar ela para vocês aí, essa versão, para você tocar na sanfona, que vai ficar muito bonito, muito fantástico, muito bonito, tá? Narrando as notas, essa música é tocada em sol maior. Tocada aqui em sol maior, tá? Vamos botar um violino mais gostoso aqui. Deus, é um mais lindo que o outro, né? Bem sertanejão, tá? Então já falei que é sol maior, 3x4, a nossa velha valsa, né? Triângulo. Se não quiser usar o triângulo, tá aqui, tá? O sol é 7. Triângulo alternado vai ser 7 igual. Vai ter um dó. Então tá aqui. Começa no sol, depois vai pro ré 7. Lá nessa parte aqui, ó, é dó. Sol. Ré 7. Direita então, tá? Primeiro a escalinha na mão esquerda que você quer fazer isso aqui, ó. Você vai fazer o quê? Vai pegar a nota aqui, ó. Ré, Mi, Fá sustenido e Sol. Ré, Mi, Fá sustenido e Sol. E aí pega o Si na frente aqui do Sol. Si, Lá, Fá, Sol, Fá sustenido, Mi e Ré. Ficou assim, ó. E aí cai em ritmo no ré 7. É difícil? Não, é só paciência. Tá aqui as notas faladinho, né? Tá aqui faladinho. Ré, Mi, Fá sustenido, Sol. Si, Lá, Sol, Fá sustenido, Mi e cai no ré fazendo ritmo. Não quer botar a mão direita, pode fazer só a mão esquerda aqui, ó. Se quiser fazer a terça para a mão esquerda com a mão direita, você vai sair do Fá sustenido. Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Na verdade não dá tempo de vir até o Sol, só dá tempo de vir... Só até o Lá, o baixo segue, ó. Porque você já tem que entrar no solo da mão direita, que seria o Ré, e depois o Ré com Fá sustenido. Dueto, com Fá sustenido. Primeiro toca sozinho, Ré, Ré Fá sustenido. E aí vai repetir, o Ré com Fá sustenido, dois toques. E Dó com Mi. Então fica assim, ó. Uma, duas, três, quatro... Na quinta vez separa, então ficou as mesmas notas, tá? Aí vai vir Ré, Mi, Ré, Mi, Ré, Fá. Aí vem Ré, Mi, Ré, Dó sustenido, Ré,
sexta, no si com sol. Essas partes são as partes chiques da música, tem que tirar. Então ficou assim, ó. Aí vem ré, mi, ré, dó sustenido, ré, sexta no fá sustenido com sol. Aí a resposta é no si, aliás, no lá sustenido com o fá sustenido. Sol com si, lá sustenido e fá sustenido. O sol com si é dois toques. A resposta aqui no lá sustenido e fá, uma só. Aí vai tocar o mi com sol duas vezes e dó com mi, ó. Vamos fazer essa frase? Então ficou aqui, ó. Um toque no mi com no dó com mi. E aí vem si com ré sustenido, aliás, ré sustenido, ó. E volta no mi com sol, ré sustenido e fá sustenido. Repete mi com ré, aliás, dó com mi. Essa vai ser a frase. A resposta aqui do dó com mi é o si com o ré sustenido. E aí a resposta do mi com sol é aqui os dois, o ré sustenido e o fá sustenido. Então ficou. Agora entrou o si com ré. E para responder o ré com o si com o ré, é o lá sustenido e o dó sustenido, ó. Lá continua igual. Final. Fá sustenido, ré, fá, mi, dó, mi, ré, si, ré, dó, lá, dó e si. Aquela parte assim, ó. Muito bonito. Essa parte aqui é complexa, essa parte aqui, ó. Mas como eu passei todas as partes, todas as notas, ó. Nossa, esse acordeão é um espetáculo. Ela tem muita força de voz, então não leve um susto aí, tá? Então assim, eu tô usando o dedo 2 aqui, ó. O 3 e o 5 para facilitar. Aqui no mi com sol. E entro no dó com o ré. Aliás, no dó com o mi com 1 e 3. Que daí me sobram 1 e 2 para fazer a resposta, ó. Ficou fácil e aqui eu uso aqui, ó. Pode ser 3, 1, 3, 2, 1, 3, 2. Ou 4. Você pode estar treinando aqui, ó. Aí ficaria assim, ó. Fica lindo demais. E uma chamadinha aqui, ó. Sol, fá sustenido, mi, ré, mi, ré, dó, si. E o baixo nessa parte sai daqui, ó. Sai do mi. Mi, ré, dó, si, dó, si, lá, sol. Então tá aí pra vocês, eu acho que ficou bonito agora, bem facinho as notas, né? Ó, aí, ó. Modão.
Sertão Raiz, coisa mais linda do mundo, para vocês tirar aí, dá para vocês tirar à vontade, tá? Tirem à vontade. E essa vale a pena para trazer alegria para a família, para trazer um monte de coisa boa aí. Então vale a pena rasgar o fole, se dedicar. E é demorado também, principalmente aqui, ó. Sempre estamos refazendo as coisas que ficou muito mal gravada. Como o menino falou ali, foi bem sincero, ficou ruim. Ficou ruim mesmo. Um abraço e meu maior respeito a todos. Tchau, tchau!